Salve galera, beleza? Aqui quem fala é B-Boy. Olha de hoje aí. Já cheguei quente, vim de bike daquele jeito maroto. Então já mereço o seu like. Tô de patins aqui já. Já botei minhas vestes. Vou gravar a galera ali. Vamos ver o que é que vai rolar, beleza? E é isso aí. Chega junto, vai no iCard lá, acessa os vídeos. Que tem muita novidade. Tela final. E no canal também tem muito conteúdo pra você. Beleza? Aí vamos que vamos. Vamos gravar. E a galera aí, tá ligado? Vlogzão aí. Dele vlog 1/1. Daniel do salto mortal aí do vídeo. Olha aí. Olha aí. O que você tá largando o olhozinho ali? É sim. Um ali, Daniel, daquele jeitão que você sabe. Vai lá. Boa! Rapaz, o cara tá ousado, viu? Vai, venha, venha, venha. Você viu? Oh! Quero ver, fica nervoso não, velho. Tá faltando vela. Vai, deixa eu escorrer. Essa aí, mano. É muito gás. Galera, tá na atividade. Que felizão com o Daniel aí, ó. Largou a trig, olhão. Boa. Boa! Cara, é muito bravo, brother! Daí, ó! Deu uma certa! Se liga da minha explicação, não foi? Chutinho, explicação boa, retada. Não dá pra entender nada. Vamos ver se eu entendi. Vamos ver se você entendeu. Você é brabo, venha. Boa, velho, da hora. Eita, porra!
galera tá na atividade não caiu, aí, ó. Não. Eita é porra! Não, é mentira, não caiu não. Tá. Caiu não, é mentira. Aqui, de lado? O que você queria mandar? É... eu mesmo, só que com o pé separado. Pronto, vai lá. Pode ir? Pode. Tá à vontade. É tipo... Eu achei esse mais da hora, velho. Vai, né? Isso aí, isso aí é mais leve, tá ligado? Galera tá quente, a galera tá quente. Deu pra pegar a galera ali. Vou mostrar pra vocês aqui uma novidade. Carreta Furacão tá aqui. Só que isso aqui é, sei lá, Matrix. Olha só, vou mostrar pra vocês aí, ó. Ó, esse pessoal, ó ela. A Carreta Furacão aí atrás. Tá ligado? Então galera, é isso aí, vocês viram a Carreta Furacão, aqui é a Carreta Matrix, tá aí fazendo sucesso aqui na cidade, não sei nem se vocês estão conseguindo me ver. Aqui tá bem escuro, tá ligado? Mas é isso, vamos ver. Rapaziada das antigas não chegou ainda não, mas eu acho que vai ser divertido, beleza? Hoje aí, me conta aí, vai, conta aí. Você é aquele, não, peraí, conversa. Você que muito, manda muito profunda lá ele. Vai mandar aquele 50 ali hoje, velho. Vamos. Vai, oh, ele garantiu, deu ideia que vai sair o 50 ali, galera, ali, ó. Tô aqui pra gravar, você lascou todo. É nóis. Agora sai aquele Marial. Olha, ele foi puxar também aí, ó. Ah, os caras estão muito nervosos vendo a câmera, não é possível, velho. Oh, vida, porra! Agora, e aí? Ele tá indo, valeu, valeu. Valeu. Diz que valeu. Valeu? Valeu, né? Valeu, né? Tá valendo. Mas depois eu quero uma. Se eu não vou comprar, você deve estar cansado. Deve estar boiado também aí. Mande. Tô aqui só na espera. Não, essa pedra aí barriou seu varial, velho. Mas valeu. Se não quiser mandar, tá valendo. Então... Não, mas valeu, pô, valeu, tá valendo, pô. Tá da hora. A mágica é pra acertar a manobra, mude sua palmilha, tá ligado? Ai, da porra! Ai, meu joelho! Olha, o bicho tá usado, rápido que aí, rapaz! Oh. Tá? Que tá sendo não, velho. Ah. Chega aqui umas 5 horas. Já vai já não, né? Já. Tamo junto, velho. Foi da hora. Beleza, viu sim. Valeu, obrigado. É nóis. Valeu, meu queridão. Tamo junto. É nóis, velho. Valeu. É nóis, meu querido. O cara tá brabo, viu? Eles concentram logo gravando. Direito, meu velho.
faltou só essa, hein? Mano, o Vitor tá na linha aí, quebrando tudo, viu? Sacana, aí sim. Não, vai sair, vai sair, vai sair, a linha tá massa. Vitor esqueceu a flipar agora, o pé não rodou duas vezes. Não acerte não, fica aí, bora. Olha, essa aí é você que deu mole, viu? Não abriu as pernas, tá ligado? Não subiu a serra. Não confiei, não. Vou abusar o Daniel ali agora, o Daniel tá ali de quebradinha, vamos ver. Daqui a pouco eu vou botar ali a câmera da mini ramp ali e vou desenrolar algumas manobras aí, daquele jeito. É isso aí, velho, o negócio é andar, suar, beleza? Ele tava acertando, ele tava... A câmera! Ele tava acertando, eu vim gravar ele. Eu vou deixar ele quieto aí, vou fazer uma... Vou deixar você quieto, deixa você quieto. Essa galera. Vamos dar uma brincada ali na mini ramp, ver se eu consigo me engravar ali. Botar a câmera no chão ali e já era, entendeu? Seuzinho agora. Ah, vem aí, tal. Boa? Ô, brother, você que tá com a vista boa, por favor. Bora, B-boy! Tá com a vista boa.
aqui, ó, Vitória, tem um time só ou é dois times aí? São dois jogos. Cada um dos times tem dois times. Um é da Alemanha, um é o Vitória. Vamos lá, pega aí. O outro é. Volta agora de novo. Mano, o Vitor aí se despedindo do carrinho. É da hora. Valeu, Vitor. É nóis, venha. Foi da hora, falou, foi da hora. Falou, B-Boy. É isso aí, galera. Se for o vídeo de hoje aí, deixa o like, dá aquela força. Né? Tô realmente com problema de baterias. Bateria tá fuleira da câmera, velho. Felizmente. Tem que me organizar pra comprar mais bateria. Pra ficar daquele jeito. Mas isso é de menos. Antes a bateria do que a câmera. Então deixa o like aí. Comenta, fala o que você achou. Foi bem suave. Sexta-feira sinistra. Deserta aí. O Vitor e o mano ali. E o outro mano. Mais cedo tinha uma galera. Mas é isso aí. Deixa eu ver como é que tá aqui. Deixa o like aí. Dá aquela força, beleza? E é isso, deu até pra dar uma brincada ali da hora, mas foi um videozinho bem básico, bem daorinha. Mas foi bem divertido, na verdade, bem básico, fala assim, né, que foi bem rapidinho, bem curto. Né, Vitor acabou quebrando a peça do skate. E é isso. Mas é nóis, deixa o like aí, tamo junto. Se liga no iCard, se liga na tela final, se liga no canal, tem shorts todos os dias aí pela noite. Confere se você curte vídeo rápido, vai lá. Ativa o sininho pra você não perder nada, beleza? Valeu. Quem falou foi o B-Boy e é nóis.